Quando nasce um bebê, nasce um pai. E este é o mês do pai no Jumbo. Se é um pai recém-nascido ou vai ser em breve, faça um vídeo criativo e habilite-se a ganhar um ano de fraldas e ainda um cartão de oferta no valor de 100 euros. Jumbo. Tudo para ver feliz.